Olá pessoas, este é mais um vídeo meu aqui na internet e eu estou fazendo esse vídeo porque eu adoro tomar pedrada e eu vou tomar pedrada de tudo quanto é lado aqui. Então, beleza, vamos nessa. Bom, vamos falar um pouquinho sobre estupro, tá? Eu já queria fazer esse vídeo faz muito tempo e agora, com essa polêmica que foi gerada com essa pesquisa do IPEA aí que foi feito esses dias, o assunto acabou ficando muito em voga e eu achei que era o melhor momento para gravar aquilo que eu já queria falar faz um tempo. Bom, esse vídeo vai ser um pouquinho delicado porque muitas das informações que eu tentei buscar na internet eu não encontrei, outras eu não tive tempo de pesquisar e algumas eu acredito que não existam. Sabe, muitas das informações mais importantes para a gente conseguir e chegar a uma conclusão sobre esse assunto de estupro provavelmente não existem, porque nunca foram feitas, ou não foram feitas de forma bem feita. E eu vou trabalhar com o que tem, com o que eu achei e o que for disponível. Outra coisa que eu ia falar é que recentemente o canal Morgatória do Pássaro, né, que do Omaro, publicou um vídeo exatamente sobre isso. Bom, ele falou parte do que eu gostaria de dizer. Eu vou deixar aqui embaixo o link pro vídeo do Omaro, vou citar ele no decorrer do meu vídeo. Bom, pra gente falar sobre estupro, a primeira coisa que a gente tem que fazer é definir o que é estupro, certo? Existem várias definições, né, perante a lei. Eu vou usar aqui então a definição mais recente, porque a lei anterior considerava estupro apenas a penetração, e se não me engano só a vaginal, sem o consentimento da vítima. No caso da lei atual, eu vou até ler aqui, é constranger alguém mediante violência ou grave ameaça a ter conjunção carnal ou praticar ou permitir que com ele se pratique outro ato libidinoso. Esse é o artigo 213. A pena é a reclusão de 6 a 10 anos. Essa lei é um pouco mais abrangente, não é apenas a penetração vaginal, então uma bulinação mais agressiva, seja feito mediante uma ameaça muito grave, isso já é considerado estupro pela lei atual. Eu sempre faço isso daí, né? Vamos falar um pouco sobre a questão biológica do estupro. O estupro é muito difícil de determinar em outras espécies que não a humana, mas é possível averiguar casos de cópula forçada. A cópula forçada, ela é basicamente uma cópula de forma agressiva, né, de forma violenta, em que o macho tenta insistentemente fazer a cópula com a fêmea até conseguir. Não necessariamente a fêmea não quer fazer essa cópula com o macho, tá? Mas de qualquer forma ele insiste de uma maneira muito violenta e pode vir a machucar a fêmea, inclusive há relatos de sangramentos e tal. Mas é muito complicado você falar que uma cópula forçada entre os animais não humanos é a mesma coisa que o estupro humano, porque o estupro humano ele envolve muitos outros fatores, que é o fator social, o fator psicológico, como a vítima acaba ficando depois dessa agressão, né? Você tem a questão da mente do estuprador, mas a gente pode fazer uma correlação. Ela não é a mesma coisa, especialmente porque a gente não tem como entrevistar os bichos, não tem como saber, mas existem casos de cópula forçada em vários animais. Eu vou deixar linkado aqui embaixo alguns artigos que eu achei com exemplos de cópula forçada em moscas das frutas, né, Drosófila, em grilo, né, cricket, em lagartos, em mamíferos tem o macaco mexicano, o orangotango e o chimpanzé, e patos também, tá? Alguns patos fazem cópula forçada. E eu, inclusive, tenho um vídeo que eu gravei lá em Madrid junto com o Everson. Grande abraço, Everson. Que foi uma cena de flagra que eu peguei, porque eu vi que tinha um pato correndo atrás do outro e aquilo tava muito engraçado, porque eles ficavam fazendo... Aí eu liguei a câmera pra filmar e, infelizmente, eu não peguei essa corrida que eles estavam fazendo, que era engraçado, que eles rebolam, né? Depois é que eu fui ver o real motivo dessa corrida que um pato tava fazendo atrás do outro. Então vejam aí o filme que eu fiz lá em Madrid no ano passado. Olha! Só pra mostrar pra vocês que existe cópula forçada, que nitidamente a fêmea não tava muito afim de transar com esse pato, mas fica muito difícil você categorizar isso como um estupro do ponto de vista humano, tá? A gente tem que tomar muito cuidado quando trabalha com comportamento animal pra não ver uma moral humana ou comportamentos humanos nos animais. Eu tô fazendo esse comparativo pra ver o contrário, pra ver comportamentos animais
nos humanos. Bom, eu vou deixar também aqui embaixo algumas referências para quem quiser se inteirar mais sobre o assunto. Tem um artigo da Marjon Calde e do Sapolsky, do Robert Sapolsky, falando sobre os transtornos sexuais dos orangotangos, falando que aquilo que eu já tinha falado no meu vídeo sobre a resposta à moralidade teísta, eu vou colocar aqui embaixo também, que os orangotangos, quando eles são pequenos, as fêmeas nunca querem copular com eles, então eles acabam estuprando as fêmeas, ainda sob o risco de serem mortos pelos machos dominantes, só para terem a chance de ter filhos. Enfim, eu expliquei melhor lá naquele vídeo, lá vocês vejam lá se quiserem. Um outro livro do Robert Sapolsky que ele comenta sobre a cópula forçada em babuínos é o Memórias de um Primata, e um livro que eu achei aqui na internet, mas eu não li inteiro, tá? Eu li só o capítulo que me interessava aqui. A Natural History of Rape, ou seja, a história natural do estupro. Biological Basis of Sexual Coercion, ou seja, bases biológicas da coerção sexual. Eu vou colocar aqui embaixo também o link, tá no Google Books. Vocês dão uma olhada lá se quiserem. Eu vou deixar aqui embaixo um texto também que eu achei na internet, desmistificando um pouco essa questão dos golfinhos, tá? Mas enfim, eu não me aprofundei na questão dos golfinhos, então vocês vejam aí se tiverem interesse. E aí eu vou falar uma coisa, como biólogo, vocês podem discordar de mim livremente, que eventualmente as feministas costumam falar e a maioria das pessoas acham absurdo, a maioria dos homens, na verdade, acham absurdo. E eu vou concordar com o que as feministas em geral dizem, todo homem é um estuprador em potencial. Do meu ponto de vista, como biólogo, elas estão certas. Porque ele possui ferramentas para estuprar alguém. As ferramentas quais são? Um pênis e funcional, ou seja, um pênis que possua hormônios que motivem ele e que mecanicamente esteja funcionando. Agora, é óbvio que não é todo homem que vai estuprar alguém. Eu tô falando que ele é um estuprador em potencial porque você não tem como saber quais são aqueles que não possuem desejo sexual, que sejam assexuados, ou seja, não possuem libido, que teoricamente são inofensivos, não vão estuprar ninguém. Aqueles que possuem alguma disfunção erétil grave ou algum problema hormonal que impede eles de ficarem com ereção. E também você não tem como saber quais são aqueles que, apesar de sexualmente aptos para fazer sexo com qualquer pessoa que seja, não vão fazer isso por uma questão social, porque foram educados de que isso é errado. Você tem que manter uma certa lógica na sua cabeça de que, apesar de todo homem poder ser um estuprador, a chance dele ser um estuprador é muito baixa. Basicamente, é a questão social. Você é ensinado desde criança que estuprar é errado. E quando você tem essa trava social que é colocada na sua cabeça quando você ainda é muito jovem, ela costuma ser difícil de quebrar. Você tem uma trava social na sua cabeça que diz que você não pode matar pessoas por aí. Tem uma trava social na sua cabeça que diz que você não pode estuprar pessoas por aí. E que você não pode roubar pessoas por aí, etc. Agora, isso não quer dizer que você não sinta vontade de fazer essas coisas. Muita gente tem vontade de matar os outros, ou matar uma determinada pessoa. E essa vontade de matar, não estou usando de eufemismo, não. É vontade de matar mesmo, tá? Eu já tive vontade de matar efetivamente algumas pessoas. Eu não fiz isso porque eu tenho uma trava social que me impede de matar pessoas. Então, é isso que separa uma pessoa que está apta a conviver em sociedade, ou seja, aquela que, a despeito dos seus instintos, consegue respeitar uma regra social, por exemplo, não matar ninguém, por mais vontade que isso tenha. E outro exemplo, então, é a questão do estupro. Tá? O cara tem vontade de transar com aquela mulher, tem vontade de vê-la nua, tem vontade de fazer coisas sexuais com ela, mas ele não faz isso porque ele tem uma trava social que impede ele de fazer isso. Ter a vontade de fazer essas coisas, isso daí não é controlável, isso daí é instintivo. Fazer com que essas suas vontades venham à tona, isso é social inadmissível, isso é socialmente inadequado e você não está apto a viver em sociedade. Então a gente tem pessoas por aí que são as que estupram, que são uma minoria esmagadora dentro da sociedade brasileira e precisam ser isoladas. Eu queria falar algumas coisas sobre as consequências do estupro, como por exemplo, estresse pós-traumático, né, um estresse qualquer, que pode gerar traumas, ou seja, a pessoa pode ter uma libido exacerbada depois de sofrer um estupro ou um abuso sexual. Pode ser o inverso, a pessoa pode ter nunca mais querer saber de sexo, uma trava sexual absurda, pode ter tentativas de suicídio, síndrome de Estocolmo, a pessoa se apaixonar por um estuprador, que seria uma maneira de amenizar, talvez, a agressão que ela sofreu, e a vergonha, né? Ou seja, a pessoa não vai falar pra ninguém que foi estuprada, vai ter vergonha disso pra si mesma e não vai contar pra mais ninguém. Ela acredita que socialmente ela vai se sentir inferiorizada. É mais ou menos que nem você ser enganado quando você sofre um golpe, sabe? Putz, eu caí naquele golpe da internet lá e comprei um produto que nunca chegou, sabe? Enfim, você acaba se sentindo um idiota. Por que que eu não conferi primeiro, por que eu não liguei pra pessoa, por que eu não fui lá buscar, por que eu confio na internet, sabe? Você começa a tentar achar maneiras de se culpar. Talvez seja uma maneira melhor de se conformar com o que aconteceu, jogar a culpa pra cima de si mesmo. Então, eventualmente, isso também acontece com o estupro, né? E fica falando, ah, mas e se eu não tivesse ido lá naquele dia, se eu não tivesse, sei lá, ido viajar, tá? Isso daí são variáveis que você não tem como controlar. Existem estratégias que a vítima, às vezes, usa mentalmente pra amenizar
o fato de ter sido estuprado. Você pode ter um exemplo que eu acho muito curioso, que é da mulher que ela diz que não foi um estupro. Ela não se conforma que ela foi estuprada, então ela inventa pra si mesma que aquilo não foi um estupro, que na verdade ela tava louca de vontade de fazer aquilo e que não foi tão ruim, e que no fim das contas não sei o que, começa a arrumar desculpas mentais pra violência que ela sofreu, pra agressão que ela sofreu. Inclusive, teve um texto que eu li, que infelizmente eu não vou conseguir colocar aqui embaixo, porque eu não achei o texto, eu procurei, né, da menina que chegou a gozar, ficou naquele negócio, ai, que coisa horrível, e tipo, não, na verdade eu tô gostando, vai, se conscientiza que você está gostando, se conscientiza que está gostando. Ah, se eu gozar, quer dizer que eu tô gostando muito, então eu vou gozar, sabe? Tipo, ela meio que tentou acreditar que realmente aquilo lá tava sendo bom, pra não ter que lidar com a realidade da situação. Isso me fez até pensar, quando eu li esse texto, que homens também podem ser estuprados por mulheres com eles penetrando. Quer dizer, você pode ser coagido sim a fazer sexo com uma mulher sem ter vontade. Bom, como eu não sou psicólogo, tá? Eu não vou entrar nesses detalhes, e mesmo porque eu não tenho bagagem científica, bagagem de pesquisa pra falar sobre isso. Eu só falei aquilo que eu sei que acontece, né? Se vocês quiserem saber mais alguma coisa do ponto de vista psicológico, vocês podem perguntar pra psicólogos aqui do YouTube. Então, eu conheço dois. Eu conheço o Frank Java, que eu já citei em alguns vídeos meus, vocês podem pedir pra ele fazer algum vídeo sobre estupro, e conheço o Thales Coutinho, que inclusive fez recentemente um vídeo sobre estupro, que eu vou deixar linkado aqui embaixo, que também vale a pena vocês verem. Então, esse vídeo dele, ele cita algumas consequências do estupro pra vítima, mas vocês podem pedir pra ele ampliar esse tema e fazer um outro vídeo falando só sobre a questão dos traumas que um estuprado sente, ou uma estuprada sente. Aí a gente chega no ponto chave do meu vídeo, a questão da cultura do estupro. Aí eu tenho os meus problemas pra lidar com essa afirmação. Muitas pessoas dos movimentos feministas e até de outros movimentos sociais, né, dizem que nós vivemos aqui no Brasil e na sociedade ocidental, né, na cultura do estupro. Eu tenho um pouco de dificuldade de aceitar esse termo, tá? Eu vou tentar ser claro pra vocês aqui por que eu tenho dificuldade de aceitar esse termo. Apesar de não discordar dos fatos que as pessoas que defendem isso estejam dizendo. Eu acho que o que elas dizem está correto, eu só não concordo com a nomenclatura cultura do estupro. Essa nomenclatura me incomoda. Eu vou deixar aqui embaixo vários links, tá? Vários links falando sobre a questão na África em relação ao estupro. Países como Uganda, Ruanda, República Democrática do Congo, que era o antigo Zaire, e África do Sul possuem os maiores índices de estupro do mundo. Então, a África do Sul tem a maior porcentagem de estupro mesmo. Pelos dados que eu encontrei aqui, são 500 mil pessoas estupradas por ano na África do Sul, entre homens, mulheres e crianças, principalmente mulheres. De uma população de 51, 52 milhões de pessoas, 500 mil de estupros por ano é um número, assim, assustador, é um número inacreditável, é um número muito, mas muito além dos números do Brasil. É um número muitas vezes maior que o número do Brasil, e a população do Brasil é 4 vezes maior que a população da África do Sul. Na parte leste do Congo, né, o antigo Zaire, lá, o Congo belga, você tem a divisa com a Ruanda, Burundi, Uganda. Né, nessa região e na divisa com esses países, que você tem aquela questão de guerrilha, da dificuldade de resoluções políticas, que tem aqueles grupos terroristas, aquela bagunça toda naquela região, já foi cunhado por algumas pessoas como o pior lugar para uma mulher nascer, o pior lugar do mundo para uma mulher nascer. Lá, o que você tem de particular? Lá você tem os homens falando do estupro com orgulho. Você tem os homens falando: estuprei tantas mulheres. Tem uma entrevista que eu vou deixar aqui embaixo, que saiu acho que na BBC, não lembro em que ano, acho que 2012, de um soldado do Congo lá, que eles entrevistaram. O cara estuprou 53 mulheres e o cara tinha orgulho de falar. Falava assim: quando você estupra uma mulher, você se sente mais livre, você se sente melhor, você se sente uma pessoa engrandecida. Você tem uma aceitação social, pelo menos entre os homens da sociedade, né, do estupro. Então eu consigo imaginar uma situação assim: você chega num bar entre os homens chegam num bar ou em qualquer coisa similar lá na África, no Congo ou em Uganda, tá? E eles conversando entre eles assim: Hey, mtu, nini kuhusu yai? Ah, mimi kubakwa badia wazichana katika mchana. Ah, kubwa, mtu muema. O estupro nesses lugares independe de idade da vítima, independe de se a vítima é bonita ou feia, se é jovem ou velha. Tem casos de estupros de senhoras de 100 anos, de crianças de 2 anos. Você tem uma questão de dominação ali, sabe? Isso não tem nada a ver com a provocação da mulher. A mulher provocou pra ser estuprada. Não, porque lá qualquer uma tá valendo, sabe? Inclusive homem, né? Tem muito estupro de homem nessas regiões também, tá? Cerca de 23% dos homens já foram estuprados naquela região. 23%, um quinto dos homens já foram estuprados, provavelmente quando criança. Então, é uma realidade, assim, é fora do comum. O estupro, ele é socialmente aceitável, ele é um articulador de relações sociais, entre homens principalmente. E, óbvio que nenhuma das mulheres que foi entrevistada, mesmo os homens, gostam de ser estuprados. Então, isso, a meu ver, é cultura do estupro. Dizer que o Brasil é uma cultura do
estupro, ou que a sociedade ocidental, então Estados Unidos, Canadá, Europa, uma cultura de estupro, vive uma cultura de estupro, a meu ver, é um termo errado. O que não quer dizer que a gente não tenha problemas gravíssimos que a gente precisa resolver aqui. E eu vou falar sobre esses problemas agora. O que eu vejo aqui no Brasil não é uma cultura do estupro, em que o estupro ele é valorizado, em que o estupro ele é motivado, em que o estupro ele é considerado algo socialmente aceitável nos círculos nos círculos masculinos. Salvo, talvez, um ou outro grupinho de pessoas bizarras na Deep Web ou, sei lá, em algum lugar. Eu não vejo isso sendo aceito pela sociedade, você não vê a televisão falando com isso com normalidade, você não vê pessoas influentes na sociedade falando disso com normalidade, como acontece na África. Até padre fala que estupro é normal e, tipo, é assim que acontece, ponto, entendeu? Por que que eu digo isso? O estupro no Brasil, ele é mal visto. Ele é mal visto e ponto, tá? Tanto é que estuprador vai pra cadeia e é currado até a morte. Às vezes não precisa nem ir pra cadeia, na delegacia mesmo. O cara nem chega a ser preso, nem é julgado, nada. Corta o pinto dele e coloca, faz ele comer. Uma coisa muito interessante que eu vi, teve essa onda dos encoxadores recentemente, né? Que tava indo pelo metrô. E teve um cara lá que ele encoxou uma mulher no metrô de São Paulo. E ele encoxou bonito. Não foi só uma encoxadinha tipo, ah, opa, com licença, tá muito cheio, deu uma raspadinha. Não, o cara encoxou bonito. Né? O cara pôs o pinto pra fora, gozou nela. Não houve penetração, eu acredito que não tenha tido nem contato de pele, mas enfim, o cara gozou no meio do trem, sabe, tipo ejaculando lá na mulher. E isso que eu achei interessante, na reportagem, vou deixar a reportagem aqui embaixo, esse cara, ele só parou de apanhar depois que os oficiais do metrô chegaram. E ele foi preso e indiciado por estupro, porque aí dentro dessa lei do estupro que a gente tem hoje, isso é considerado estupro. Agora, se fosse uma sociedade que aceitasse o estupro como normal, esse cara ia apanhado, as pessoas que estavam dentro do vagão do trem, não ia apanhar. Sabe, as pessoas iam simplesmente ou agir como normal, ou alguns iam até cumprimentar e falar, oh, isso aí, assim tem que fazer. Não foi isso que aconteceu. A gente tem uma sociedade que não gosta do estupro, não tolera esse tipo de coisa, não é conivente com esse tipo de coisa. É uma sociedade no geral, apesar de alguns indivíduos poderem ser, tá? São os pontos fora da reta. Eu vou sugerir um tema melhor. O que eu vejo aqui no Brasil é uma relativização do estupro. Aí sim, eu vou concordar que a gente tem um problema grave para resolver. Ou seja, o brasileiro, ele estupra, mas ele diz que não foi estupro. Isso aconteceu com muitas pessoas, vocês podem ter isso documentado com amigos de vocês, amigas de vocês, pessoas que vocês conhecem, com quase toda certeza vocês conhecem alguém que passou por isso. Menina bebeu demais, ficou meio grogue, dormiu, apagou, né, enfim, dormiu, não digo que apagou de bêbada, de entrar em coma, mas tipo, dormiu, e o cara foi lá e transou com ela. E a menina tava meio que desacordada. Isto é estupro. Ponto! Houve conivência da menina? Não teve. Ah, quem cala consente. Bela merda, sabe? Se for assim, então quem cala consente, então eu posso estuprar um mudo? Ah, ele ficou quieto, não falou nada, então eu posso estuprar ele. Não é assim, isso daí não funciona dessa forma. Não teve consentimento da menina, ela não estava dentro das suas plenas capacidades mentais para poder consentir o sexo com você. É estupro. Eu não estava em condições de julgar se era ou não válido transar com você. E aí, ou seja, se você fez isso, é um estuprador. Ponto. Você tem que colocar esta palavra na sua cabeça. Então você tem que primeiro gerar uma consciência nas pessoas de que o que elas estão fazendo é estupro. Porque elas dizem que não é. Elas falam assim, não é estupro. Isso aí que eu fiz foi porque ela vacilou. Ah, porque ela tava bêbada. Ah, porque ela dormiu. Ah, porque ela dormiu lá em casa. Se ela dormiu lá em casa é porque ela queria. Se ela queria, então não foi estupro, sabe? Então, eu vou deixar aqui embaixo um link da mulher que começou essa campanha aí do eu não mereço ser estuprado, em que ela cita alguns casos de pessoas que foram estupradas de uma maneira completamente idiota, e o cara acredita efetivamente que aquilo não foi um estupro. Por isso que eu falo, a gente sofre de uma relativização do estupro, a gente tem a mania de dizer que aquilo não foi estupro, não, sabe, isso daqui foi sexo surpresa, sabe, não sei, sabe, é esse o problema que a gente tem aqui no Brasil. Ou aquele caso de pra menina, no começo ela não queria, mas aí depois ela meio que gostou, aí ela meio que queria, e aí ela, eu fiquei na dúvida, então eu transei mesmo assim. Aí entra em todas aquelas questões da reação do estupro, né? Que às vezes a menina, pra não se sentir estuprada, ela finge que tá gostando. Na minha opinião, opinião do Pirula, minha opinião, a gente não vive uma sociedade que tem uma cultura do estupro. A gente vive numa sociedade onde existe a relativização do estupro, onde o estupro é mal visto, o estupro não é uma coisa a se gabar, não é uma coisa a se ter orgulho na sociedade que a gente vive, mas as pessoas que estupram isso, em grande parte, não dizem que aquilo foi estupro e inventam alguma maneira para dizer que não são estupradores. Ou seja, existe aqui no mundo ocidental, e eu não incluo só o Brasil nisso, incluo todas as Américas e Europa também, nós potencialmente podemos nos transformar numa Uganda, numa Ruanda, numa República Democrática do Congo. A gente
potencialmente pode se transformar assim. Um exemplo de como isso pode acontecer, ou seja, a gente tem que ficar ligado para a gente não realmente não entrar numa cultura do estupro, em que o estupro é visto como algo positivo, esse fato dos caras das encoxadas que apareceram aí em janeiro, fevereiro desse ano. Os caras, eles se juntavam numa comunidade no Facebook, que agora está sendo monitorado, ou foi extinta, não sei agora, para combinar as encoxadas nas mulheres no trem, no metrô, no ônibus. E não era pouco homem, não. Era muito homem que estava lá combinando. Essas pessoas que frequentavam essa comunidade acreditavam que encoxar uma mulher e às vezes até gozar nela dentro do metrô é socialmente aceitável. Sabe, você tem pessoas para contar os seus atos. Esses atos, eles não vão ser julgados negativamente, como seria se você contasse isso daí na televisão ou para sua família, por exemplo. Com os amigos virtuais, você pode criar um grupo que aplaude as suas atitudes extremamente inadmissíveis para a sociedade. E aí você tem o que você precisa, você tem a aceitação social. Não a aceitação social de todos, a aceitação social daquele grupelho que você entrou e daquele grupelho que concorda com as suas atitudes. O fato de eu dizer que nós não estamos vivendo numa cultura do estupro não quer dizer que a gente não possa começar a viver em um tempo muito curto em uma cultura de estupro. Por isso que eu acho que essas campanhas são importantes. Muitas pessoas vieram me questionar sobre essa campanha aí da mulher lá mostrando as tabuletas e tal, falando que eu não mereço ser estuprado. Eu já vou entrar agora na questão do IPEA. Eu não sei se essas campanhas são efetivas em mudar a sociedade, mas elas são efetivas pelo menos em mostrar a opinião de quem adere e de quem não adere. Eu vou colocar aqui um link aqui embaixo também. Os números de estupro cresceram muito nos últimos 4 anos de registro aqui no Brasil, tá? Cresceram muito, alguns lugares ultrapassaram até o número de homicídios. Muitas pessoas vieram falar que o brasileiro está estuprando mais. Na verdade, o que está aumentando não é a quantidade de estupros, o que está aumentando é a denúncia dos estupros. Tá? O estupro sempre foi uma realidade muito grande, né, em todas as sociedades humanas, das melhores e nas piores. Os pesquisadores nessa área costumam dizer que é como a analogia do iceberg. Você está vendo, os números que a gente está vendo é aquela coisa do iceberg que está para fora. A parte do iceberg que está embaixo d'água, você pode colocar umas 3, 4 vezes mais aí. Face de África do Sul. Né? Bom, finalmente então vamos falar agora da pesquisa do IPEA. Tá? Eu vou colocar aqui embaixo o link da pesquisa do IPEA, e muitas pessoas criticaram dizendo que essa pesquisa foi mal feita. Então, antes de falar dos pontos de vista que eu tive com relação à pesquisa, eu vou pedir para vocês verem o vídeo de um cara que chama Adolfo Sarzida, ou Sarzida, eu não sei como é que pronuncia o seu sobrenome, cara. Que achei interessante, ele aparentemente trabalha em institutos de pesquisa, ou já trabalhou em alguns institutos, e ele nomeou alguns pontos, né, que podem estar errados com relação a essa pesquisa. A gente tem que tomar muito cuidado com essas pesquisas e da forma como elas são feitas. 66,6% das pessoas entrevistadas eram mulheres, então, ou seja, a maioria eram mulheres, e 41% tinham menos que o ensino fundamental completo, tá? Ou seja, a maioria, a maior porcentagem de todas, né, 41%, né, um pouco menos da metade, tinham uma escolaridade menor do que o ensino fundamental. E a grande maioria também dos entrevistados ganhavam até R$500 por mês, 500 e poucos reais por mês, um salário mínimo só. Ou seja, eram pessoas pobres, pouco escolarizadas e, em sua maioria, mulheres. Tanto é que até o Adolfo aí do vídeo que eu comentei supõe que sejam, na verdade, empregadas domésticas, porteiros, pessoas que trabalham em serviços de base, que usualmente ganham menos e possuem menos escolaridade. Entre as perguntas que estavam lá, algumas tiveram respostas extremamente positivas. Pergunta 10, por exemplo: a questão da violência contra a mulher recebe mais importância do que merece? A grande maioria discordou. Falou assim: não recebe uma importância maior do que merece. Recebe uma importância provavelmente igual ou menor. Pergunta 15: quando há violência, casais devem se separar? 61%, quase 62% concordaram com isso, ainda que algumas pessoas concordassem que as brigas corriqueiras domésticas deviam ser resolvidas apenas entre o casal. Pergunta 16: o homem que bate na esposa tem que ir pra cadeia? 78% concordou com isso. 20: dá pra entender que um homem que cresceu em uma família violenta agrida sua mulher? Mais de 60% falaram que não, a vida da família dele ter sido violenta não justifica ele ser violento. Foram resultados bastante positivos com relação à agressão das mulheres, né? As pessoas têm uma percepção, as pessoas que foram entrevistadas têm uma percepção que a culpa realmente é do homem de agredir a mulher dessa violência, tá? O que até seria esperado numa maioria de mulheres que respondeu a essa pesquisa. O grande pepino com relação a essa pesquisa que foi feita foram as duas últimas perguntas, que eram a 24 e a 25. A 24: mulheres que usam roupas que mostram o corpo merecem ser atacadas. Será que o pessoal que respondeu a essa pesquisa, em sua grande maioria com baixa escolaridade, será que eles entenderam merece ser atacado? Eles confundiram com tem mais chances de ser atacado? Bom, gente, aqui eu vou ter que fazer um adendo
porque gravei aquele vídeo no dia 4 de abril, só vou conseguir colocar ele no ar agora, sei lá, acho que dia 8 ou 9, tá? E nesse meio tempo surgiu aí uma nova notícia que eu não tinha conhecimento quando gravei, de que a pesquisa no IPEA sofreu um erro, eles trocaram a resposta de uma questão com a de outra questão. Bom, a questão que eles trocaram era aquela questão que perguntava se a mulher que apanha em casa e continua com o marido gosta de apanhar. O que muda essa questão 24, né, para mais ou menos 70% de discordância, ou seja, 70% das pessoas que foram entrevistadas discordaram de que a mulher que usa roupas curtas, né, merece ser atacada. O que gera aí uma coisa tipo 25% que concorda. 25% ainda não é um número desprezível, mas não é nem de longe tão preocupante quanto os 60% que concordavam no caso. Eles trocaram a questão 23 com a 24. Bom, com esse resultado, né, que acabou se mostrando verdadeiro, o IPEA arremessou de cabeça a credibilidade deles no lixo, tá? Isso daí acabou com o IPEA, com o Instituto de Pesquisa. Os caras vão demorar muito agora para conseguir ter credibilidade de novo. Não importa quantas pesquisas boas eles tenham feito, tá? Infelizmente, nesse mundo é assim que funciona, né? Os seus acertos não são levados em conta, e sim os seus erros. Então, paciência, IPEA dançou. Tá? Eu achei louvável a atitude do diretor do IPEA se demitir. O diretor do IPEA me pareceu fazer uma atitude que requer bastante coragem, mas isso não diminui a relevância da cagada que eles fizeram. Então eu tinha falado bastante sobre a questão dessa pergunta, cortei todo esse pedaço do meu vídeo antigo, porque não tem mais necessidade de falar, mas eu ainda assim eu tinha explicado sobre a diferença, né, que existe entre a roupa da mulher e o fato dela ser estuprada, tá? Eu tinha feito esse paralelo, e essa parte eu vou deixar, tá? Da parte que eu tinha gravado, porque eu acho que ela ainda é válida, ainda é relevante o que eu falei sobre isso. E outra coisa que aconteceu nesses dias também, né, que eu fiquei editando esse vídeo gigantesco, foi que o Yuri e o Clarion lançaram vídeos falando sobre esse assunto. Vou deixar aqui embaixo na descrição, vale a pena ver os vídeos deles, eu só vou criticá-los em um ponto. Eles falaram que a pergunta tinha sido feita, né, se as mulheres merecem ser atacadas, e que as campanhas que foram feitas depois eram de que eu não mereço ser estuprada. Sabe, as pessoas de uma maneira oportunista substituindo a palavra atacada por estuprada para, sei lá, enfim, validar suas ideias, dar força para a causa, essas coisas assim. E eles falaram que realmente não é a mesma coisa, e não é a mesma coisa. Eu entendo que há diferença entre as duas palavras, eu entendo que pode ter havido má fé no uso de uma palavra em detrimento da outra, mas eu não vejo isso como uma diferença muito grande, porque ser atacada, pelos exemplos que eles deram lá, ser xingada na rua, apanhar, etc., é igualmente uma coisa negativa. Então é a mesma coisa de pensar, ufa, que bom, realmente as pessoas elas não estão dizendo que eu mereço ser estuprada, elas estão dizendo que eu mereço apanhar na rua ou que eu mereço ser xingada. Pô, pera lá, sabe, ser atacado, ser estuprado, as duas são uma forma violenta de reagir e as duas formas estão erradas. Sabe, então também não dá pra ficar relativizando isso. Não é tão grave quanto ser estuprado, mas de qualquer maneira não é algo positivo, sabe, gente? Desculpa pro Yuri Clarion aí, esse argumento que vocês deram não justifica, sabe? Vocês sabem que dentro desse contexto aqui, a grande diferença fez quando os caras do IPEA falaram que a questão tava trocada, né? Então, sinto muito aí. E vou pegar também aqui alguns dados no que eles chamam de dossiê mulher. Eu não sei se ele é anual, se ele é feito anualmente, mas eu peguei a 8ª edição, que ela saiu em maio de 2013, agora faz um ano mais ou menos. Tá, que reúne os dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro. 6.029 casos de estupro qualificado foram registrados. Você tem as tentativas de estupro também, mas eles não contam aqui, eles separam. Tá? E desses 6.030 casos, tá, 4.990 e tantos, né, quase 5 mil, eram mulheres. Tá? Ou seja, 82,8% dos estupros acontecem em mulher. Tem uns 17% aí que é em homens, tá? O que também não é um número desprezível. E cerca de 62,7% dos casos, as vítimas possuíam alguma relação com o estuprador. Seja pai, tio, irmãos, enfim, parentes que moravam em casa, seja uma relação profissional de trabalho, seja vizinho, seja conhecido, tá? Amigos, pessoas assim. Então, tem lá todas as estatísticas mostrando qual é o grupo de cada, mas somando todas, 62,7%, ou seja, quase 63% das pessoas que foram estupradas conheciam o seu agressor. E se você não concorda com esses dados que eles estão apresentando, então você me busque dados melhores ou mais confiáveis. Eu não achei, tá? Desculpa. Ou seja, se você acha que a roupa da mulher tem uma correlação com o estupro que ela sofre, você vê que isso daqui já não faz mais muito sentido, porque se quem estupra uma pessoa que conhece ela, conhece a pessoa, tanto faz a roupa que ela vai estar usando. Ela pode estar usando um escafandro, sabe, uma roupa de astronauta, que não vai impedir o estupro dela. Se o cara mora na sua casa, se é seu pai, seu tio, seu irmão, etc, que vai te estuprar, ele vai te ver de tudo quanto é jeito, de camisola, vai te ver saindo do banho, sabe, você vai ter que ficar vivendo em casa como se fosse uma prisão. Então, no máximo, para 37% dos casos, sabe, a vítima não conhecia o estuprador.
Talvez as roupas tenham influído nisso, eu não sei. Aquela moça que foi abusada lá no metrô pelo cara lá que apanhou lá, que eu comentei agora há pouco, ela tava de sainha. Eu não sei se tava. Em muitos países do Oriente Médio, por exemplo, as mulheres são estupradas, elas usam burca. Será que a roupa tem correlação mesmo? E na praia? Na praia as pessoas andam peladas praticamente, andam mostrando muito parte do seu corpo. E você não vê índices grandes de estupro na praia. Tá tudo bem que você também não tem índices de privacidade grandes na praia, mas enfim, em cidades praianas, será que o índice de estupro em cidades praianas é maior? Tá bem, essa que é a questão. Esses exemplos o Omaro também deu no vídeo dele, tá? Por isso vai ficar um pouco repetitivo se vocês já viram o vídeo do Omaro, mas... Alguém, numa discussão que eu tive no Facebook recentemente, levantou uma hipótese. Se você pegar uma mulher nua e fizer ela passear no shopping center, você acha que ela vai ser estuprada? Acho que dificilmente ela vai ser estuprada. Na Índia, que teve, alguns anos atrás, aquele caso daquela menina que ela foi estuprada por 6 homens, o namorado dela tava com ela, foi espancado e jogado pra fora do ônibus pela janela, tá? E ela foi morta porque ela foi... Depois eles colocaram um cano de ferro dentro dela, uma coisa assim. Aparentemente ela não estava usando uma roupa provocante ou uma roupa que mostrava grandes partes da pele dela, sabe? Então, essa questão da roupa que você usa não me parece ter uma correlação com os índices de estupro. Então, os índices de estupro não aumentam porque a mulher está usando menos roupa. E tem, inclusive, uma campanha que foi motivada pelas atrizes de Bollywood, na época lá da Índia, lá, e fizeram um vídeo, vou deixar aqui embaixo também o link do vídeo, mostrando que a culpa não é da menina. A menina não foi culpada pelo estupro que ela sofreu. Tem um exemplo que o Omaro deu também no vídeo dele, a última vez que eu vou citar o vídeo do Omaro, tá? Que eu achei muito bom, que é a questão da mulher usando pouca roupa, ela está se oferecendo. E ele fez uma analogia genial com a questão do carro, que, aliás, é uma analogia que eu já tinha pensado também, mas, enfim, ele falou primeiro, então a ideia é dele. E vamos então agora finalizar para a última questão lá da pesquisa do IPEA. Se as mulheres soubessem como se comportar, haveria menos estupros? Em que a grande maioria concordou. E eu vou dizer uma coisa, eu também concordo, mas não do jeito que as pessoas dizem. Eu conheço casos de meninas que foram abusadas. Elas não foram estupradas, tá? Conheço até casos de meninas que foram estupradas, mas eu não tenho tanta proximidade. Todas elas me relataram, essas três meninas que eu conheço que passaram por isso, relataram uma paralisia logo no momento da agressão. No momento da agressão, a menina fica paralisada, sem ação. Uma paralisia, que nem aquela que dá, sei lá, em cachorro quando você tá com o carro chegando perto. Tá bom, ao invés do cachorro sair correndo, ele para e fica olhando assim, né? E aí acaba sendo atropelado. Esse tipo de paralisia, que é uma reação natural, é uma reação esperada, né, de uma situação de surpresa, e quando você não sabe como agir, isso precisa ser treinado para não acontecer. Mulheres precisam, de alguma forma, no meu entender, desenvolver algum método de defesa pessoal. Uma dessas meninas que eu conheço que sofreu abuso, tá, uma tentativa de estupro real, dentro de casa, era um pedreiro que estava trabalhando na casa dela, ela usou técnicas de defesa pessoal e o cara tá procurando até agora a chapa do caminhão que atropelou ele, tá? E a menina não era grande, tamanho normal, e o cara sim, era um cara grande. Então, é uma boa maneira, se você tiver condições, tentar fazer uma aula de defesa pessoal. Nessas aulas, inclusive, eles vão talvez te ajudar a vencer essa paralisia inicial que acontece quando uma agressão é feita. Ela não pode ficar baseada só na polícia e ela também não pode ficar só baseada na boa vontade dos homens. Sabe, eu tô aqui fazendo minha parte, tentando conscientizar as pessoas para que isso não aconteça. Mas um louco, um degenerado, um maluco, ele vai ver meu vídeo, vai dar risada. Ele vai ver o vídeo das outras pessoas, essas campanhas das meninas, ele vai dar risada. Outra coisa que precisa ser feita, você precisa parar de ter vergonha e de sentir culpa. E isso vale para qualquer pessoa, a gente sabe que isso não é fácil. Vá em psicólogos, vá em psiquiatras, converse com as pessoas de sua confiança. Você não pode ter vergonha ou culpa, você tem que denunciar essas pessoas. Um dos casos de uma das meninas que eu conheci que sofreu abuso, foi o médico que abusou dela, sabe? Ela tava numa consulta, o cara trancou a porta e meteu a mão. E por vergonha, por uma questão de culpa, por N fatores, acabou não denunciando o tal do médico. Isso não pode acontecer, esse cara tem que ser denunciado, essas coisas têm que ser levadas à tona. Ah, mas vai perder o emprego, ele mora comigo, eu não posso mandar prender, eu não posso não sei o quê. Nesse ponto, a sociedade tem que aprender a apoiar a vítima. Quem tem que perder o emprego é o estuprador, não ela. Ah, mas mora comigo. Não devia morar com você, devia estar preso. Essa pessoa que estuprou você e que mora com você devia estar presa. E aí vai um ponto muito crucial. As mulheres precisam se apoiar mais. Precisa acabar com essa furação de olho que tem entre mulher. Tem casos, por exemplo, de um cara casado que estupra uma mulher. A esposa do cara chega e fala assim: ah, essa vagabunda se insinuou pro meu marido. Como assim essa vagabunda se insinuou pro seu marido, sua mulher? Você é casada com um monstro. Esse monstro tá fazendo vítimas por aí. Você ainda tá querendo arrumar uma desculpa mental pra dizer que a culpa é da outra mulher e que o seu marido é legalzinho. Acorda, mulher topeira.
você precisa aprender que o cara que você casou, que você escolheu pra casar, ele é um bandido. Especialmente porque a grande maioria dos estupros, por essas pesquisas que eu mostrei, é o próprio marido que estupra. Não é porque você é casada com ele que você tem a obrigação de dar pra ele sempre que ele quiser, a hora que ele quiser, sabe? Você dá pedra. E vice-versa. E principalmente, uma coisa que as mulheres precisam fazer, já que 66,6% das pessoas entrevistadas pelo IPEA eram mulheres, as mulheres precisam parar de pensar desse jeito. E até a próxima aí, a gente vai se falando. Um abraço aí e falows. Queria entender por que ficou essa porra desse topetinho ridículo aqui, viu?